Verdade, voltei pro Brasil. É, hoje o futebol brasileiro é um futebol bem procurado. Pode ver por grandes jogadores que voltaram a jogar no futebol brasileiro. Então, para mim, eu tive essa oportunidade aí de poder acertar com o Cruzeiro. Um clube que está querendo voltar a vencer novamente, está com um projeto bom para 2013. Então, espero fazer parte desse sucesso aí que eles pretendem ter em 2013.